Meu galo músico, homenagem a Nelsinho Correia. Canta aí, galo, canta aí. Gostou, Nelsinho Correia? Vou te dar um filhote dele, tá? Esse aqui é o galo. Vou botar um nome nele, galo cantor. Canta de novo aí, galo, canta. Canta de novo. Aí, ó. Ó. Meu galo músico. Canta, galo.